Vai receber. Primeiro você vê, eu gosto de vir aqui porque eu gosto muito de vocês, sou amigo obrigado, de vocês. Irmão. E os caras mentem. Ó, oh, o cara é um puta comunicador e o caralho. Ai, não obrigado. É. Mas é, porra. Mas, ó, antes da gente começar, eu tenho uma reclamação a fazer. Pode falar. Pra todo mundo que tá assistindo a gente e tal, sabe que tem gente que é bunda mole. É isso. Não tem, Danilo? Tem. E tem. Do meu lado está uma dessas pessoas. Isso. Por que bunda mole? Isso. O Danilo ia trazer umas moças pra cá, isso, pra fazer companhia pra gente, fazer um programa mais liga animado. Aí, as advogadas. E aí, devido ao senhor carioca, ele não deixou trazer. Isso, porque é não, casado. Ele estava com medo, verdade. É casado, é um senhor isso, casado. Isso. É um senhor casado. O Danilo falou. Senhor não, casado. Foi culpa sua, seu bunda mole. É isso aí. Isso que eu queria dizer, só isso. O convidado vem aqui e traz quem ele quiser. É? Se elas puderem, então eu vou falar pra elas virem aqui. Pode mandar vir, tô nem aí. Ah, duvido. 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 Elas são suas advogadas? São, elas vão ver se elas estão no escritório hoje. Ah, manda elas virem pra cá, por favor. Por favor, doutora Vanessa, se vocês puderem, eu tô num podcast aqui, se vocês puderem vir pra cá. Urgente. Urgente, urgente. Pode vir do jeito que tiverem. Urgente. Que eu tô num podcast aqui, pode ter perguntas comprometedoras. Me dá um toque aí. Olha, carioca. Não, e outra coisa, de verdade, o Danilo, ele conhece a minha esposa, ele sabe que a Paola não iria ligar. Ele sabe. Que é isso? Para! Não. Ia ligar. Não vai ligar. Você, pô, tá indo corajosão? Amor sabe que tá o Danilo... Fudido não, hoje, a advogada véio. Dele, ele hoje que vai trazer. Tomar por favor, Susa, é, doutora Cris, já falei com a doutora Vanessa, tô no podcast, se vocês puderem comparecer aqui, eu agradeço. O tá Bola. Bem? Por favor. O Bola está precisando também, ele tá com alguns problemas na justiça. Obrigado. É verdade, é verdade. É, Danilo, pai, Gentili, Danilo é maravilhoso. Você hoje é o maior apresentador de talk show do Brasil. Porque não tem mais nenhum outro, né? Todo mundo já saiu. Então não, só sobrou eu. Mas se todo mundo saiu, que o resto não prestava. Tem você o filtro concorda? Solar. O filtro solar tá lá. Ah, o Bial. Mas busque o Bial. O filtro solar. O Bial, ele é mais um entrevistador. É um entrevistador, não é bem um talk show. É mais o talk, né? É um programa de entrevistas, ah, né? Ah, não. Tem lá a banda. Tem uns. É, tem. É verdade, é verdade. O Bial tá aí. O Bial tá aí. E o Bial é legal. Eu gosto do Bial. Pedro Bial, Filtro Solar. Eu fui lá no programa dele, eu fui lá. Ele faz um trabalho legal, ele é um cara legal. Eu fui lá com o Pondé, mano, imagina, nada a ver. Eu, tipo assim, puta filósofo, eu não gosto, assim, sabe? Mas falei algumas coisas fortes, né? Que acabaram não... Eu assisti. Não, mas não foi muita coisa. Ah, não foi pro ar. Não. Danilo, e aí, meu velho, como é que você tá? Como é que...